Muito boa noite! Hoje nós estamos completando o 27º dia de desafio. E hoje o dia foi de muita preguiça. Era para mim ir lá para aquela minha velha quadra lá de areia onde eu fico. E não fui, não. Hoje eu estou só caminhando. Aquela caminhada preguiçosa. Daqui 2 dias vamos fazer a pesagem. Quando completar 1 mês. E daí temos só mais 1 mês restante para a grande final. Então é isso, como eu estava falando, pessoal. Cheguei aqui, ó. Cruzamento com a Villeroy. Para cá vai para o shopping. Para cá vai para o centro. Tá ali ele. E eu vim da minha casa, vim dali, ó. Direto aqui. Caminhei meia hora até chegar aqui no cruzamento da Villeroy. Foi aquela caminhada preguiçosa, tranquila, sem forçar muito. Hoje eu quase não saí de casa, melhor dizendo. Então estamos fechando o 27º dia de competição. Valeu, pessoal. Valeu. Vou te explicar. Bora. O nome dela é Tinder. Bora voltar agora. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Tinder. Nossos parceiros: Doutora Márcia Pimentel, nutricionista. Deputado Soldado Sampaio. Academia Physio Fitness. JK Empreendimentos. Jussi Lima, personal trainer. E BVGo, o aplicativo de mobilidade urbana de Roraima. Baixe agora o app e economize no seu trajeto. Como diz o rei dos reis, os humilhados serão exaltados. Praticar o bem é a melhor saída. Grava aí! A humildade é a essência da vida!